Era assim que o John queria partir. Nesse momento, a verdade é que nós já morremos juntos uma vez. O Arthur, eu, o Daniel Sbang, o Fred Thorne, o Jeremiah e o John. As tropas bateram em retirada. Não sobrou munição. Ficamos esperando a cavalaria chegar para acabar com a gente. Enquanto isso, o Jeremiah disse que devíamos cantar no meio do inverno sombrio. Mas fomos poupados. O inimigo nunca chegou. E concordamos que tudo o que veio depois foi lucro. Quando nossa hora chegar, todos vamos lembrar. Você lembra que Deus te poupou? Mas o que fez com esse tempo extra que ele te deu, Thomas? Eu tive o trabalho de pedir ajuda pro Abarama Gold. Ai, merda. Agora começou. Nós estamos à vista de propósito. Para usar a fogueira do John como a porra de um sinal. Nós nunca corremos perigo, pai. Você armou uma armadilha. Finn. Vá até o ferro velho. E acenda as fogueiras. Armou uma armadilha e nos usou como isca. Quem morreu? Nossos inimigos. Quem morreu? Quer saber, Polly? Dois italianos de nada que queriam participar da vendetta para poder melhorar a reputação deles. Temos a dica. Do funeral para eles, onde e quando. E até a melhor posição para o melhor tiro. O Abarama fez o resto. Essa é a língua da vendetta. Mata um dos nossos. Matamos dois deles. Você usou o funeral do seu próprio irmão. Quando nós votamos por isso, Tommy? O Curly está com um barco pronto para levar os corpos para a cidade. E outro barco para levar aqueles. Aqueles que não quiserem mais fazer parte disso. Porque é assim que vai ser agora. Polly! Eu não vou participar disso, Arthur. Eu vou para casa. Ah, é?
Nossa casa é em Waterloo Lane 57. Vá para lá. Tranca tudo e espera por mim. Pegue a chave da casa. Eu vou para a casa de campo. Você vai ficar aqui até tudo acabar. Pegue a porra da chave, linda. Olha, se você ficar longe, você ameaça todo mundo. Eles vão te fazer de refém. E pegar o bebê, vão usar o bebê. Pegue a chave. Acenda a lareira. E espere seu marido. O único jeito de você e Shelby saírem desse lugar é numa fogueira como o John. Você é uma Shelby também, linda. Quinta escada, 1000 libras por 2. Onde coloco eles? Charlie, leva eles pro ferro velho. Muito longe, nem muito fundo. A mensagem tem que ser entregue. Tudo bem, Tommy. Finn, você vai com ele. Anda logo. Vai com ele. Tommy, por favor, fala pra gerente guarda-canso pra mim.